Se tu do è già ordinato, e nos temos a nostra fila de ordens, a aqueles presenti numa colonna de todos estos ordines, o libero arbítrio, como é? É verdadeiro ou não? Nós temos o máximo libero arbítrio. O máximo não é de fazer o mundo, de modificá-lo, variá-lo. Não, não é este. Uma criatura che volta e crea o creador mismo, este è o massimo libero arbitrio. Deus è este libero arbitrio che dà a cada un di nós. Nós temos a libertade interior de escolher o Deus do nosso valor. O nosso valor será o nosso interesse, aquele que depois, no reino do céu, terá o poder de escolher a vida do próximo da gostar, come a nossa mente. Assim, o Deus eligido na nossa pessoa será um Deus verdadeiramente operante e não um Deus somente utopico di una escolhida che non conta. Assim, o verdadeiro livre arbítrio estará colocado na liberdade da nossa mente di edificar os valores ideais da nossa pessoa, salvando a nossa alma. Jesus apresentou: se você conquistar todo o mundo, mas perder a vossa alma, o che terrà fatto di buono? Facendo comprendere, claro, che o verdadeiro, che a verdadeira libertade na linha do bem pessoal está no salvar a própria alma, ou seja, não comprometer a vontade do próprio mundo interior. Isto è o verdadeiro e unico livre arbítrio, fazer nós mesmos giusto assim come queremos. Não temos a liberdade de fazer o mundo. O fazer não existe. È somente o effetto cinematico da visione in sequenza. Da sequenza verticale da colonna dos dados che ordina e infinitamente ben tutta la nostra apparenza di vita. Aquele che esiste è o ser di tutta la colonna, una di todas as colonnas do sistema onnipotente che por nos sé è Deus. Quando isto è o sistema di todos os ordens, cada figlia de ordens è un 0001111 in todos os possibles modos. È una fila che non tem balançamento, ma che tem o balanzamento in tutto o sistema. Se è una sua vita,
o seu balanço está na vida do próximo, como nós mesmos.